SARESP é um sistema de avaliação de rendimento escolar de São Paulo. Interessante, e o que mais? Bom, isso na verdade é uma prova que você irá fazer para medir a capacidade da sua escola. Você medir a capacidade da escola ou dos alunos também? Bom, será medida só a da escola. Então? Então o índice será por cada escola? Sim, será por cada escola, feita pelas suas provas e a sua média. Nós, da escola Helena Loureiro Rossi, fomos chamados para realizar este vídeo sobre o quão importante é a prova do SARESP. A prova vai ser realizada dia 8 e 9 de novembro. A presença de todos os alunos é essencial para o índice de desenvolvimento da escola. Também ele é muito essencial para o IDESP, que é o índice de desenvolvimento da educação do estado de São Paulo. Vamos todos em busca para atingir a nossa meta e mostrar que nós somos melhores do que ano passado. E também temos que dizer sobre a importância do gabarito. Bom, a importância do gabarito é essencial para realizar uma boa prova. Quando você acerta as questões, mas você acaba errando no gabarito, isso prejudica o índice da escola. Lembrando que dia 8 e 9 as provas serão aplicadas para terceiro e quinto ano do ensino fundamental, sétimo e nono ano do ensino fundamental e terceira série do ensino médio. Estude para o SARESP 2017!